vocês, sou o mestre Genardo e hoje estou com o professor Carlinhos aqui, né? A gente fez um treino top para mostrar para vocês, junto com os nossos alunos e ao mesmo tempo fazendo um pouco de exercício com chute. E aí, chamei o professor Carlinhos para a gente dar um treino bem top com ele, já usar a nossa criatividade. Então eu queria saber do professor Carlinhos, como foi o treino de hoje, professor? Um treino top, né? Aquele treino instigado, puxando o treino das antigas aí, então a gente uniu, né? É aquele chute com explosão misturado com as sequências. Então a gente, como pode ver, ó, a gente tá aqui, ó, suadão, ensopado, mas foi um treino aí gratificante, puxado do jeito que a gente gosta. A gente só gosta de treinar assim, né, mestre? Só sai do treino se tiver suado, se não suar, não tem graça pra gente. Então, só tenho a agradecer ao meu mestre, né? O meu mestre tá treinando com ele, é uma honra. Então, ao longo aí, o decorrer dessa semana, vai ter mais treinos aí pra você estar acompanhando. Beleza? Então, não se esquece de inscrever no canal, deixar o like e compartilhar com os amigos, tá certo? E vamos embora pro vídeo! Mais uma. Mais uma? Mais uma? Oh! Oh!
deixa passar, eu vou cortando, tá ligado? Tô ligado. Opa, tá só. Pronto. Aí a gente fala mais alto possível, tá certo? Pronto aí. Vamos lá. Um, dois, três e um. Vai. Deixa passar essa moto. De longe, eu acho. Vamos lá. E aí, pessoal, beleza? Gostaram do vídeo? Quer aprender como faz tudo isso? Se inscreve no canal, deixa o like e compartilha com os amigos. Aproveita para dar uma olhadinha nesses vídeos aqui, tá? Que tem um melhor do que o outro. Beleza? Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Te vejo lá!